É com alegria que nós retomamos o caminho para Jerusalém, que é o quarto domingo da quaresma. E esse domingo, ele traz para nós um evento muito importante. É tão importante que Jesus dedica a esse evento três parábolas. As outras questões que levantavam, ele matava a charada com uma parábola, mas aqui a coisa complicou. Vamos olhar o cenário. Diz assim que Jesus começou a pregar e juntou muita gente. E diz, olha, essa gente que juntou era prostituta, devia ter muito doente, também tinha cobrador de impostos, quer dizer, toda aquela gente que a sociedade reprovava, a religião também. E aí chegou uma outra turma, e essa turma era de mestres da lei, de fariseus, e começaram a criticar Jesus, a meter a boca em Jesus. Deve ser a turma que depois lá na frente gritava, crucifica, crucifica. E acontece ainda hoje. As pessoas, eu não sei se a gente está do lado desse bando ou do lado daquela gente que não presta, em todo caso, diz assim, pior do que isso, ele não só está andando com essa gente, mas está comendo com eles. Comendo era um gesto de comunhão. Aí Jesus conta uma parábola e diz, olha, um pastor tinha 100 ovelhas e uma se desgarrou, se perdeu. E se perdeu, pode ser que não achou mais o caminho, mas pode ter um sentido, aquela pessoa está perdida, né? Perdida na vida, ele se perdeu. E ele diz assim, sabe o que, que acontece? Ele largou as 99, foi correndo atrás até encontrar a ovelha perdida, e aí voltou e disse, vamos festejar porque ela estava perdida e eu encontrei. Aí fala de uma mulher pobre, que tinha 10 moedinhas, dracma, era uma moedinha menorzinha, era tostão. Nem tem mais hoje, né? Mas era uma coisinha de nada. E ela perdeu, mas era 10% da fortuna dela. Catou a vassoura, catou uma lamparina, varreu a casa inteira, até que achou a moedinha, chamou as vizinhas e falou assim, olha, vamos festejar, que eu tinha perdido minha moedinha e eu encontrei. Ele diz assim, os anjos de Deus vão festejar também no céu. E aí, Jesus conta a parábola, que a gente pode chamar que é o príncipe de todas as parábolas do Evangelho, porque fala quem é Deus, quem é Deus. A gente fala parábola do filho pródigo, mas a gente devia dizer que é a parábola do pai bondoso. E tem três personagens na parábola. De um lado, o filho mais novo, que chega para o pai arrogante e diz assim, pai, eu quero a minha parte na herança. Não tinha isso entre os judeus. Depois que você morreu, repartia, mas a maior parte é para o filho mais velho. Não, divide aqui comigo. Catou a herança, foi embora para o estrangeiro, para um país longe, gastou tudo e diz assim, numa vida libertina. E aí, os amigos somem, né? Ele passou fome, foi se empregar, o pior serviço que ele encontrou, que era cuidar dos porcos, que era um animal impuro para os judeus. Não podia tocar, não podia comer, ficava impuro, não podia ir na sinagoga. E ele ainda reclama, diz, olha, nem a comida que davam para os porcos, né, as bolotas do carvalho, deram para mim. E aí ele começou a pensar, ih, acho que eu fiz burrada. Né? Na casa do meu pai, até o último empregado não passa fome. E ele começou a pensar, como é que eu vou? Pai, eu estou aqui, voltei, eu não mereço ser chamado, né? Pequei contra o céu, contra ti, não mereço ser chamado teu filho, mas me recebe aqui como um diarista, último dos empregados. O pai, de longe, viu o filho esfarrapado voltando. Ele correu para o filho, não deixou o filho falar a cantilena dele, abraçou esse filho e já virou para os empregados, corre, traz uma túnica, traz uma sandália, traz um anel. Ele não queria ver seu filho passar humilhação, todo sujo, acabado, mulambento. E diz, corre lá, pega
pega o novilho cevado e mata o novilho, vamos festejar. Porque esse meu filho estava perdido e foi reencontrado, estava morto e agora está vivo. Quanto pai, quanta mãe não tem situação semelhante, um filho que está drogado, com um filho que sumiu de casa e, né, tem coração aberto. Alguns não, dizem não, errou, fica, vai se virar. Mas o pai fez. E tem um terceiro personagem, o filho mais velho. Ele vai voltando do trabalho no campo e ouve aquela música, aquela festa, chama um empregado e fala, o que está acontecendo? Empregado meio constrangido falou, olha, seu irmão voltou e seu pai mandou matar um novilho e está dando uma festa. Ele ficou com raiva, ficou furioso, foi tirar satisfação com o pai. Pai, eu estou aqui o dia inteiro, o ano inteiro trabalhando e esse teu filho, não meu irmão, seu filho, foi embora, gastou tudo com prostituta e agora o senhor dá uma festa para ele? E o pai diz, meu filho, tudo que é meu é teu, né? E ele ainda reclama, ah, mas nem um cabrito o senhor me deu para eu festejar com os amigos. E o pai, né, quer que o irmão acolha. Acho que tem dentro de nós um pouquinho de cada uma dessas pessoas. Do filho mais novo, que quer a sua liberdade. Do filho mais velho, que está despeitado, tem raiva, não perdoa. E tem o pai bondoso. O pai é a figura de Deus, que não tem isso de ligar aquele modo do ódio, da raiva, de xingar todo mundo, querer matar. Às vezes a gente ouve em programa de televisão, rádio, ah, bandido tem que matar todo mundo. Aquele lá vai, entra na favela, é isso mesmo, tem que arrasar. Quer dizer, não tem noção. Perdeu o sentido de humanidade e perdeu o sentido de Deus. Que a gente caminhe no jeito de Deus, no jeito do Pai de Jesus, que é nosso Pai, Pai bondoso, Pai que perdoa, Pai que tem compaixão, Pai que nos levanta e nos põe de pé para caminhar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.